Olá, tudo bem? Nós estamos aqui para convidá-lo para um programa muito, muito, muito especial. Vai ser mais um jantar para os casais. É, nós vamos estar no planeta Brasil. Esperamos vocês lá. E olha, esse jantar vai ser muito especial. O último jantar foi fantástico, mas esse é o último do ano e a gente escolheu um lugar bem romântico, bem especial, comida especial para agradar todos os gostos, você não pode perder. Então, nós vamos ter músicas cristãs, vamos ter atividades e muitas brincadeiras. Vai ser formidável, você não pode perder. Esperamos você lá. Dia 9 de novembro, às 8 horas, no restaurante Churrascaria Planeta Brasil. Até lá.